esse super carrinho pra mostrar a mega rampa pra você. E depois nós vamos tentar completar ela de modinho. Vai ser muito divertido, então se acomoda aí, clica no botão de gostei. Já se inscreve aqui no canal do Dameto Cosita. Clica no sininho, ativa todas as notificações, porque nós temos que acertar aquele alvo lá embaixo. Vamos ver se a gente vai conseguir. E lá vamos nós! Estamos indo muito rápido, estamos chegando próximo do alvo. Olha só, será que a gente vai conseguir? Vai, carrinho, você consegue! Uou! Chegamos muito perto, mas não conseguimos, seres humanos. Vamos voltar lá em cima e aí a gente vai tentar acertar o alvo com várias motinhas. Se você já curtiu, clica no gostei. Já estamos aqui com a primeira motinho e é uma mini moto. Como que ela vai se sair aqui? Vamos lá, vai motinho. Por enquanto ela tá muito acelerada, ela tá se saindo muito bem, seres humanos. Isso é muito incrível, olha só. O bebê da Dameto Cosita fica olhando pra cima. Muito loucamente. Bom, a primeira etapa ele já conseguiu passar aqui. Agora vamos ver a segunda. Vai lá, motinho. Acelera muito. E lá vamos nós. A motinho tá indo muito bem. Tá conseguindo se aproximar. Olha só, estamos chegando. E... uou! Foi por muito pouco, seres humanos. Caímos cerca de 1 metro de distância do alvo. Vamos para a próxima tentativa. Já estamos com outra motinho aqui. E lá vamos nós. Na verdade, essa moto aqui ela é gigante. Então vamos ativar o nitro. Uou, ativamos o nitro. A moto está muito rápida. E lá vamos nós. Vai, motinho, você consegue. Iha! Olha só, passamos a primeira etapa com essa motinho. Agora já estamos chegando para a segunda etapa. Vai, moto, você consegue. A gente vai ter que ir mais ou menos nessa direção para chegar até lá. Uou! Será que a gente vai conseguir? Estamos nos aproximando. E vejam só. Uou, acabamos passando. Espera aí, seres humanos. Talvez a gente consiga saltar aqui de cima para lá. Porque aí, de certa forma, a gente conseguiu. Porque ainda não encostou no chão, né? Uou, conseguimos, porque a gente não havia encostado no chão. Então a gente acertou o alvo, pelo menos eu acho que sim. Agora vamos voltar lá em cima. Acabei de pegar uma moto com 3 rodas, seres humanos. E vamos ao nitro dela. E ela é muito veloz. Olha só, o bebê também se posita aqui na motinha de 3 rodas. Vamos lá. Acelera muito. Iha! Nossa, a moto tá rodando e girando. Eu estou confusa. Essa moto de 3 rodas é muito difícil de dirigir. E olha só. Ih, caímos aqui pra baixo. Não funcionou. Muito bem, seres humanos. Infelizmente, a moto de 3 rodas não funcionou. Ela não foi nada bem. Então eu vou saltar dela, abrir o paraquedas e pegar outra motinha. Já estamos aqui com a outra moto e vamos empinar. Iha! Essa motinho verdinha aqui é muito legal. Vamos acelerar ela e tentar acertar o alvo com essa incrível motinho. Será que nós vamos conseguir? Liga o nitro, moto. Deu problema no motor quando nós ligamos o nitro. A moto meio que parou de andar, seres humanos. Isso não foi nada bom. Não foi muito bom, não. Mas tá tudo sob controle. Vai dar certo. Vamos lá. Voa, motinho. Iha! Será que a gente vai conseguir com ela? Eu acho que sim. E nós conseguimos. A gente atingiu ali o alvo e acabou caindo pra fora. Mas nós conseguimos, porque ela encostou primeiramente no alvo. Toma cuidado aí, tio. Você tem que se cuidar pra não bater aí. Vamos lá, seres humanos. Com a motinho rosinha agora, com os pneus verdes, super acelerada, a gente vai subindo aqui a todos os quilômetros por hora. Vai, moto. Você consegue, porque você é a melhor motinho de todas. Você consegue voar. E a motinho tá voando, seres humanos. Isso aqui tá sendo muito louco. Vai lá, motinho.
foi. Será que a gente vai conseguir? Eu acho que agora vai, hein? Eu acho que agora a gente vai conseguir. E estamos caindo. Passamos um pouco, mas ainda não caímos no chão. Então vamos tentar cair ali em cima de novo. Conseguimos cair com essa motinho aqui também. E ela deu muito certo. Agora vamos pegar algumas outras motinhas. Essa aqui é uma super moto que tem dois canos e ela anda muito rápida. Então vamos ativar o nitro e sair. Eita, ela parou para ativar o nitro. Isso não poderia ter acontecido, dona moto. Você deveria ir acelerada sozinha. Então vamos lá, a gente consegue voar. E olha só, estamos voando perfeitamente. Vai dar tudo certo. Acabamos batendo aqui, mas agora vai dar tudo certo. Vai, motinho. Iha! Essa moto aqui, ela foi muito veloz. A gente vai cair no alvo. Será que nós vamos conseguir? Vai, motinho. Vai, vai. E conseguimos cair no alvo, seres humanos. Foi muito da hora. Esses carros só estão batendo. Eu acho que eles não conseguem enxergar o que tem na frente deles. Que titio maluco. Estamos aqui com mais uma motinha, seres humanos. Essa moto aqui é diferenciada. Ela é muito top. E lá vamos nós. Uou, estamos na super velocidade. Será que ela vai conseguir acertar o alvo? Eu acredito que sim. Você também? Clica no gostei e comenta. Eu acredito. Vamos lá. Vamos lá que o bebê da Betucosita tá quase conseguindo. Tá caindo aqui perfeitamente. Uou, uma bela queda. E agora nós vamos voar. Estamos voando. Vai, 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 vai. E conseguimos! Essa moto também conseguiu cair ali. E nós encerramos esse vídeo assim. Clica no botão de gostei se você curtiu. E clica num desses videozinhos que tá aparecendo aí.